Lote 14, leilão. Ah, Maroc. É, meu. 12, 12. 4x4. É sinistro. O número do motor é remarcado, hein? Lê direito a descrição do bem, hein, meu? Sinistro e numeração do motor é remarcado. R$52 mil eu tenho de oferta. 52 é de Americana. Olhos americano. Dole uma. R$52 mil eu tenho de oferta por enquanto. X3, 53. Sinistro. Número do motor remarcado. 53.500 eu tenho. E se não mais eu vou vender, dou-lhe uma. 53.500 eu tenho. Ah, Maroc! Se não mais eu vou vender, dou-lhe duas. E 53.000. E se não mais. E 500 é venda. R$41,00 Master, 12 e 13, o incremento é de R$2.000 em R$2.000, tem oferta, R$38.000 a oferta por enquanto, não mais, R$38.000 eu tenho, R$38.000 a oferta, e se ninguém mais, estou pegando o condicional, dou-lhe uma, R$38.000 a oferta por enquanto, e se não mais, estou pegando o lance condicional, dou-lhe duas, e R$38.000. E se não mais, tempo da internet é condicional. 49 a lote, Hyundai Tucson, 2008-2009, tá na tela? Cara, ô Gal, que nome é Gal? R$15.200 eu tenho de oferta por enquanto. E esse é o Tom, viu? Aí, ó, o Tom aqui, meu. Ó o Tom. 15.2 eu tenho. E quem dá mais? 15.4. 15.400 eu tenho por enquanto na Tucson. Ó, pneu usado é meia vida pra bom, hein, meu? Tá bom, pneu usado é. Para-choque traseiro tem um amassadinho aqui, né? Olha isso. Que beleza, hein? Aí, vamos arrumar o para-choque traseiro. Ah, alô, boca louca! É um boca louca, meu! É nóis, herói! Mostra o boca louca lá! Olá. Um beijo! Um beijo pra todo mundo! É Mick Jagger! Um beijo! É um boca louca! Não falei que ele usava? É xarope de uso, né? Vocês são tudo xarope, isso que vocês são! Isso é coisa do Marcelo. Não tenha dúvida. José Carlos mandando oferta. R$16.400 eu tenho de oferta por enquanto. E quem dá mais? R$16.400 eu tenho por enquanto. R$16.400. R$16.400 eu tenho na Tucson 2008-2009. Não mais? R$16.400 eu tenho. Invoco ele como lance condicional do Lima. R$16.400 eu tenho de oferta por enquanto na Tucson. Ensina mais, é condicional. Dole duas e R$16.400, se ninguém mais, mesa. Pode vender. Autorizou, eu vendo. Dole uma, R$16.400, eu tenho R$16.400, é oferta. Ensina mais, eu vou vender. Dole duas e R$16.600, R$16.600, eu tenho de Itanhaém. R$16.800 é de São Meu Londres. Dole uma, R$16.800, eu tenho de oferta por enquanto. Ensina mais, eu vou vender. Dole duas e R$16.800.
é venda. Lote número, do lote número 64 ao 66, é BV Financeira vendendo. Banca BV, meu. Lembrando que haverá um acréscimo de R$350 cada lote referente à logística para os veículos do Banco BV. Logística. Aí, 64 ao lote. Aqui, é uma santinha, meu. Olha que filé. Santinha. Santa Fé. 2.4, 11, 12. O incremento é de 500 e 500. Eu tenho uma oferta do Beto Vigari de Campo Mourão, lá no Paraná, lá na sua terra, Mourão. É Campo Mourão, Mourão, é Campo Mourão, Campo Mourão. 27.500, eu tenho 28. 28 mil reais, oferta por enquanto, Araúpe de São Paulo. 28, 28, 28 eu tenho. Quem dá mais? 28 eu tenho. Tá filé, Kodak? Tá filé, meu, bonita. Você mostrou o detalhezinho que tem aqui no para-choque do lado esquerdo? Olha, é isso aí, meu bem. Olha o detalhezinho aqui, ó. Santinha. No para-choque do lado esquerdo, deu uma amassadinha aqui no para-lama, lado esquerdo. Tem uma amassadinha. Falta o aplique aqui também, ó, do retrovisor. R$28.500 eu tenho e vou vender. Olha que beleza. R$28.500 eu tenho por enquanto, R$28.500 é do Beto Vigari. E se não mais, eu vou vender. Duas e duas e 28, 29 mil, 29 de Hortolândia, Doluma, entrou mais na briga, 29, 29 oferta, e se não mais eu vou vender, duas e duas e 29 mil, se ninguém mais, é venda, 29. R$125 ao lote, Sportage 13, 14. Sucesso! Alô, Moisés! Moisés Amorim é uma figura também, viu, meu? É luxo! Luxo! É sucesso! Sucesso! Sportage 13, 14, pequena monta, o incremento é de 500 e 500. Eu tenho uma oferta de R$31.500, Edu Oliveira Toledo de Piracicaba. Você falou que o chassi está remarcado? Chassi remarcado. Aí, muito bem. É, chassi remarcado. Chassis é remarcado. R$31.500 eu tenho de oferta por enquanto de pira. R$31.500 eu tenho, R$31.500 eu tenho. Quem dá mais? É o lote 125. Sportage 13, 14. Pequena monta. Chassi remarcado. R$31.500 eu tenho do Oliveira. E tô pegando o condicional do Lima. R$31.500 eu tenho, R$31.500 oferta por enquanto. E se não mais é condicional e 2.500. R$32.500 eu tenho, R$32.500. Quem dá mais? É o Score 3 de Santo André. R$32.500 por enquanto é condicional do Lima. R$32.500 eu tenho, R$32.500 oferta. E se não mais é condicional. Dole duas e três, 33, oferta por enquanto do Miguel, por enquanto é condicional do Luma, 33 eu tenho, 33 oferta, e se não mais é condicional, dole duas e 33 oferta, e 500, 33 e 500 eu tenho, e se não mais é condicional do Luma, é de Santo André, 33 e 500 eu tenho, e se não mais é condicional, 2 e 4, 34, é do Miguel de Osasco, 34 e 4, 34 eu tenho, 34 eu tenho por enquanto é condicional do Luma, você falou uma besteira, né? R$34.000 eu tenho, ensina mais é condicional. Dole duas, é do Miguel de Osasco, e R$34.000, se ninguém mais, é condicional.